agora que vem o desafio. Será que a última aula vai ser tão... Mano, a última aula eu nem construo o deck, mano. Eu não consigo imaginar que vai ser tão difícil assim. Vamos ver. Salões primordiais, então. O último senhor das Let's é o braço direito de Rafan, Tekkan. Nossa única 15 dólares, nem fudendo, ó. Vamos ver esse jogo. Fantasy versus Steam. Contra o senhor das pragas da esse chama. Jogo que eu dei custa... 15 reais. Eu me chamo Dom Felipe. Da hora esse jogo, velho. Eu renasci, da hora, velho. O maior de todos os vamos ver um outro pragas, X aqui. Call of Juarez. Preço. 30 reais. Esse daqui que eu peguei aleatório. Eu sou o verdadeiro vou começar com o Bran. Vai chorar na última ala? Veremos, então. Parece bem bosta, velho. Olha aí os artefatos que eu peguei antes. Ice Hand. Veremos. Bom, que diferença será que tem isso aqui, né? Será que na última ala eu tomo o dobro de dano, velho? Dobro seria muito, né? Embaixo de uma casa de 10 manas eu morro. Ele sempre começa com essa porra, né? Espírito da chama. Ele sempre começa com essa porra? Quero roubar isso? Acho que não, né? Coisa melhor pra roubar. Pra trás! Não! Não conte a Fubalumba. Eu nunca tinha visto essa reação. Esse lugar dá medo. Antes era custo 4 isso aqui. Lagaios, tome as ruas. Me torno meio bostas isso aqui. Esse lugar dá medo. Tava farmando os artefatos heróis para derrotar o Tekkan. Ô, louco. Ah, você usa os artefatos que seguiu na aventura. Ah, que interessante. Eu nem tinha me ligado nisso. Por mais que ele tenha deixado isso muito óbvio. Ninguém jamais sentiu tanto poder. Velho Moshiroi. Ai. Ninguém viu nada. Tá tudo certo. Para trás, tá? Esse começo meu tá muito humilde. Abre caminho. Beleza. Vou pegar ele aqui. Eu também. Putz, isso é interessante, hein? E eu curvo. Vou aceitar. Uma oferta curvada assim, eu vou ter que aceitar. E aí, que se transforma? Entregue-se a uma glória chamejante. 3, é isso. Beleza. Tamo indo. Não faço a mínima ideia que eu tenho no meu deck, entretanto. Oh, eu esqueci disso. Ok, bora. Tudo bem. Receba! Borbulhas, borbulhas! Borbulhas, borbulhas! Meu Deus, que servos, gente. Quantos servos. Não são de deuses. Ah, não é tão postinha, velho. Acho que eu uso ela aqui. Você já era.
Devia ter pensado melhor nesse turno. Definitivamente devia ter pensado melhor nesse turno. Sujo, Rosângela, sujo. Sintam a fúria das chamas! Você já era! Eu sou veloz e furiosa! Toma essa! Toma essa! Borbulhas! Mano, quantos servos de puta tem? Eu também! Poderia ser mais fácil, Rosângela. Não poderia ser mais fácil, ó. São dois a menos. Acho que encontrei uma coisa. Ah, não te preocupa. Tu vai se sair muito bem. Vocês mandam um amador me enfrentar? Eu sou veloz e furiosa! Extra! Extra! Toma essa! Ok. Ok. Brasil! Quantos desses tem? Que problema. Continua aceitando. Você já era! Nhoin! Ó, tô de volta. Tira a mão! Suas sombras se levantam para servir o ar. Nossa, isso é sujo. Poder. Isso é sujo, mas não é assim que usa Glinda, não. Not like this. Misplay! Poder do nada! Servos infinitos. Eu renasci! Tô de volta. Como é que eu ativo esse golem depois, hã? Será que esse, ele usa isso por acaso do meu bicho? Fica aí uma dúvida. Eu acendo uma tocha por você. Golems malditos. Sacanagem isso aí, Rosângela. Melhor com isso, na real. Nenhuma
tumba vai me segurar. Vai, cara, usa no meu totem, duvido. Caralho, cara. Tá abusando, hein? O cara comprou a mão. O cara tava sem carta nenhuma na mão. Vê que pelo menos é um momento bom de passar ele de fase. Aqui eu não tô conseguindo passar ele de fase. Vai perder pra Fadiga. Tudo bem, são quatro exploradores. Borbulhas, borbulhas. Mano. Esse grande presa em garra. O fogo. Pera, cresce. Isso funcionou? Pera, o quê? Ai, de custo 1. Holy shit. Ainda bem que ele evoluiu. Ele fez essa porra de novo. Sério. Ai, esses golems é um porre, velho. Eu preciso passar de fase logo. Descontentamento transformado em fulgor glorioso pela praga das chamas. E cara, se controla aí, por favor. Acho que eu vou humilde aqui, bizarramente. Meio esquisito isso, mas eu aceito. Tem que pressionar ele, tô limpando a mesa dele. Whatever. Quer ganhar algum bagulho? Beleza. Fica no cu. Order. Fuck. Fuck! Por que você é tão eficiente? Comprei uma carta a menos. Eu renasci! Ok. Poder do nada. Esse cara tem tanto valor aí. Interessante. Interessante, mas, né? Nem tanto. Eu realmente queria continuar batendo face, sabia? Posso fazer ele trocar de fase. Ele que tá comprando pouca carta agora. Talvez seja um bom momento fazer ele trocar de fase. É bonito por isso que eu tô fazendo tudo, né? Esquisito isso que eu tô fazendo, mas eu gosto. Bom, o que é isso aqui? Escolha um Naka inimigo, se ele vier até o próximo turno, dá 5 de dano dos outros personagens. Perfeito. Por favor, use. Por favor, use. Lacaios. Oh. Assustador. Use, duvido. Duvido. No boss. Queime diante do meu olhar inquisitor. Como é que é? Se sobreviver todos os personagens, incluindo ele mesmo? Sempre, continuamente, eu volto das cinzas. Quando vocês já tiverem sido esquecidos, eu serei uma lenda. Se não funcionava, fica bem chateado, mas beleza. Não quero comprar mais card. Ah, agora te peguei. Muito obrigado! Mas tô bem fudido aqui. Agora tem Ketun, hein? Pelo menos acertei que ele era um seguidor de Ketun. Twitch. Ok, isso é triste que eu dei outro servo pra ele. Poder! Do nada. Você já era. Agora
Extra, extra. Tem cara de comprar aqui, cara. Kitum! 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 Sem sangue não há vitória. Pera! O que morreu de fera dele? Que morreu de fera? Eu não lembro de nada de fera. Você acho que ele não invocou fera ainda. Essa intromissão. Vê se eu tô louco. Não consigo lembrar de fera decente que ele... esquisito. Agora é o inferno do meu descontentamento transformado em fulgor glorioso pela praga das chamas. Tem uma fera, uma fera pequena. Eu vou bater face porque ele tem a porra da arma lá que... oh, você... ok, eu tô triste? Eu tô feliz? Não sei dizer. Não sei dizer. Eu tô ok com isso. Fumaça e da chama. É engraçado. Não preciso guardar isso para criaturas maiores, certamente. Nenhuma tumba vai me segurar. Esquisito, mas beleza. Vamos ver se vai vir em Hidra de novo. Tem ralado também, tem. Do jeito não só vem essa porra. Estão pressionando dano, suponho. Não. O tal ignóbio. Nosso lar, nossas tumbas. Eita. Isso é bom, velho. Por que colocaram isso? Ah, é demônio aleatório que ele tem. Fadiga tá vindo, galera. A fadiga está vindo! Eu não tô conseguindo pressionar mais dano. Igual a Dengue. Ficando complicado, hein, Rosângela. Ninguém jamais sentiu. Eu ainda vou segurar um pouco isso. Queria que isso é conveniente. Ter pingado o face mesmo. Minha paciência fenece. Ei, mas tem um carbs. Não tem mais nenhum carbs. Tá difícil, hein, galera. Preciso pressionar esse dano aí. Olha o dano como vem, Rosângela. Toma dano, caralho. Esse é o turno que eu vou face, né? Bom, isso é assustador. Acho que, na real, preciso me preparar pra isso, de que é forma. Vou ter que matar isso, que é bem ruim. Aproveitar os 5 de dano em todo. Nossa, como é que eu lido com vários 4-8? Se bem que ele não copiou tantos 4-8, pelo menos. Porra, isso é triste. Eu não fiz acordos questionáveis com Rafan para ser atrapalhado por exploradores.
Deus me livre. Eu aceito isso, né? Você vai ativar depois e vai limpar tudo. É? Vai limpar tudo, vai limpar boa parte. Ah, what? Se renascer, devia ser igual o último suspiro, droga. Aqui o GG se aproxima. O GG se aproxima, Rosângela. Complicadaço. Uma brincadeira aqui, velho. Não fazer mais nada. Tá se curando. Gladenget. Outro mundo para despedaçar. Receba dano, seu porco. Ai. Já fez. Não sei se eu continuo aqui. Acho que eu tenho que continuar de qualquer forma. Tô dando dano. Olha lá. Dois de dano. Bom. Bom, com um personagem a gente deu 140, 160 de dano. Parece bom. Nossa. Oh, isso não é legal quando eu for mudar de deck. What the hell? Espero que ele baixe um Catum, pelo menos, aí, velho. Oh, fuck. Complicado, hein, Rosângela? Complicado, hein, Rosângela? Tô curando ele! Fuck, minha sobrevivência tá caindo pela... Tá sendo pela culada, só tô ajudando ele. Que merda. Devia morrer logo. Devia estar me matando, isso sim. É mais conveniente. Eu não tô dando dano nele, só tá me fudendo. Devia ter baixado isso. Me mata, please. Que tu... Vai pro meu turno. Interrompe meu turno. Nossa, eu deixei. Você suportou mais do que a maioria. Eu deixei o que eu preparado pra ele, assim. Espero que o outro chegue arregaçando aí. Ai, meu Deus. Nossa, minha criatura fica na mesa ainda. Eita porra. Vamos lá. Pare dois mísseis. Meus tesouros! Fico feliz de ter coletado isso. Tem a tocha. Tocha é nice. Eita. Sério que é isso, minha mão? Uau, eu esperava mais. Tem que ia comprar mais carta, mas beleza. Bora aí. Nosso lar, nossas tumbas. O que eu faço aqui? Tô morrendo, o cara vai dar yoga ou vai dar Catum e eu vou morrer. What the fuck, velho? Achei que eu começava melhor a situação aqui, velho. Isso não foi legal, não. Uma situação bem problemática. Esse meu deck parece uma merda. Você precisa dos meus serviços? Eu sou tá crítica aqui, velho. A situação não tá legal, não. Meu Deus do céu. What the fuck, velho? Eu achei que começava mais equilibrado. Opa, ok, isso foi bom, isso tomou dano. Nice. Grandes gritos de guerra. Isso não foi tão ruim por enquanto. Começando a sentir o drama, galera. Nossa, quantos milhões de servos ele ganha? O Catum dele ele mata com uma só, velho. What the fuck? Isso, continua se datando. Luiz. Falé, isso não é justo. Nossa, do Catum dele, velho. What the hell, velho? Ai, meu
Deus do céu. Caralho, você tá bem, hein, Reno? É, velho, que mão bosta é essa, velho? Essa é quente! Pensa rápido! Deus do céu! Ah, claro. Facilita a minha vida, obrigado. Facilita a minha vida. Minha fera, demônio dele. What the hell, velho? Sentiu o drama agora, hein, galera? Mano, o Reno veio e morreu, velho. Deu dois petenleco nele e morreu. Vai lá, me salva. Não poderia pedir uma caixa melhor, galera. Puta que pariu, velho. O RNG dele tá ao fino, galera. Perdi, velho. O que eu faço aqui? Ok, entendi o drama, né, pelo jeito, mano. Os heróis que vêm no meio do... O cara vem mó engajado pra cima de você. O que você faz? Uau, Reno. Você fez tanta coisa. Mano, vou voltar pro outro herói e vou morrer. Acho que agora você poderá explorar no além. O que eu faço com essa mesa mesmo? Os tesouros que juntei devem ajudar. Mano, preciso comprar a Dara agora. A Dara, a Dara, a Dara! Se eu não jogo demais essa porra, filho da puta! Let's go. A virada começa agora, galera. Let's go. Na minha época, let's fucking go. Me dê essa porra aí. Me dá essa porra aí, filhos da puta. Compre um card, adicione duas cartas extras. 4, 7. Puta, se eu der mil, velho. Vou copiar a Katun e já era. Tá feito. Tudo bem, uma 4-4, tá bom. Tô vivaço, caralho! Para brincadeiras. Suas almas darão ótimas brasas. Não posso segurar esses cards todos. Joga seu elemental fora e passa. Não. Praga da chão. A play off é fácil, galera. Eu quero saber a play do milhão. Tem que ter a melhor play aqui. Você quer dar um turno de graça pro boss, velho? Eu vou fazer isso todo turno? Eu sirvo ao senhor. Ah! Aí fodeu. Não era isso que eu queria, certamente, hein? Tudo bem. Sai da frente. Merda. É uma boa play se acertasse o bagulho. Mas não acertei. Faz parte. Perdi meu viscerar, triste demais. Boa play! Bom, tenho mesa pelo menos. Não dei iniciativa de mesa pra ele. Então pra mim é boa mesmo. Pau no cu de vocês. Pau no cu de vocês, Rosângela. Ok, jogo divertido. Beleza, vamos tentar de novo. Vamos tentar de novo, Rosângela. Ok. Beleza. Estamos vendo aí um
uma grande jogatina aí de Hearthstone aí, pá. Nem todos os que vagueiam estão perdidos. Dobra as abelhas, galera? Meu Deus, what the fuck, velho? Onde tá a justiça nesse mundo? Agora, BOOM! Mano, eu preciso dar algum dano nesse vagabundo! Qual é, mano? What the fuck is this shit? Tá de palhaçada comigo, meu irmão! Ok, tá vivo! Meu lacaio tá vivo! Não acredito, Rosângela! Ele se dá dano também, né? Ele se dá dano? Esqueci disso. Ele se dá dano também, né, Rosângela? Uf. Ah, é. Vendei meu Moonfire aí. Você usou Sombra da Morte no Demonark. Esse é o bug. Não, usei isso. Nossa. Como assim, bug? Não, o que você tá falando? Ok, isso é engraçado. Holy shit, let's go, galera. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Já passo, né? Não tem porquê não. Está fazendo um ótimo trabalho, explorador. Let's go, galera. Vai demorar um pouco, mas tá beleza. Oh, ela se dá 3 de dano. Podia ter feito um pouco melhor isso. Play, whatever. Pode se dar mais um daninho. Infinite Valley? Não, não tem mana infinita, galera. Não é Infinite Valley. Mais um. Não sei se eu gasto todos os meus danos mágicos. Acho que eu gasto. Tem que dar todo o dano possível. Espero que ele não mate isso. Só isso. Se ele não matar isso, tamo bem. Que dom é o meu escudo? Please, please, please. Let's go. Let's fucking go, Rosângela. Bora aí começar com isso. Isso vai para 12. 4, 12. 13, tá bom. Aqui. Eu fui bem um pouco. O faraó das trevas é imortal, inextinguível. Vamos! Boom! Não era pra ser assim. Rafan, e quanto ao nosso acordo? O acordo continua.
Solte as pragas e o Doom será sua. Duplicar, a mina vai morrer mesmo, filho. Ué. Ué, né, senhor Coringa? Eu tenho o que preciso. Boa sorte com esses exploradores. Ué, né, senhor Coringa? Ué, né? Pera, ainda ele pode morrer ainda. E aí, isso é GG? Bom, com certeza tem que começar assim. Quanto você aguenta? Tem que tomar muito cuidado, como eu quero fazer isso. Nossa! Serão devorados, eu tô fodido aqui, na verdade. Mas tem como dar letal mesmo? Eu tenho muito dano mágico. Eu não tenho espaço na mão. É engraçado. Isso tá dando 8 de dano. Tem como ter letal aqui? Pera, eu acabei de ganhar um. Eu posso ganhar mais um se eu quiser. Por exploradores. É bem esquisito. Aqui eu ganhei, né? Eu ganhei. Não usei nenhuma magia ainda, certo? Certo, eu não usei nenhum Moonfire. Eu tenho que usar duas magias pra ganhar um Moonfire. Esquisito. Ninguém jamais. Acho que a melhor forma mesmo é usar, usar isso aqui, velho. Não sei se estou enganado, mas eu acho que é a melhor. Tá ganhando duas agora. Na sua miséria. Aí eu uso, eu vou ganhar outra. Uso, vou ganhar mais uma. Faz sentido usar isso aqui ou bata aqui e rezo? Bata aqui e rezo. Ou vou mais safe? Eu posso ir safe e limpar a mesa. É melhor ir safe. Tem que arriscar. Você ok. Testemunhou o poder. Vamos nós. Oxe, você tá se matando! Easy demais. Pera. Calma, quase caí numa bait aqui. Tem como garantir letal aqui? Agora é o inferno do meu descontentamento transformado. Tem muito letal aqui. Cor glorioso. Isso aqui não é o letal certo. Isso aqui é bait. Isso aqui é bait. Esse é o letal certo. Eu fiz questão de confirmar aqui pra ver se eu não tô viajando aqui, tá? Easy demais, Osângela. Dá mais um. Obrigado. First try. Falaram que ia suar. E falaram que ia farmar. Osângela, nem usei o mais forte aí, que é o Paladino. Pitch please, Osângela. Pitch please, Osângela. God Gamer, Osângela, please. Tive que liberar porra nenhuma. E aí, tem final diferente? Reza a lenda, eu vi um mito que tem final diferente. Vamos ver se é verdade. Não acredito que isso aconteceu. Nossa! Vocês acreditaram nisso? Cala a boca. Mentira.